mostrar um câmbiozinho pra vocês. Como é que aí, funciona? A maioria dos câmbios são tudo meio que igual, não muda muita coisa. Então essa daqui é a engrenagem da primeira, essa daqui é a luva da primeira e segunda, essa aqui é a segunda marcha, e aqui vem a terceira e quarta. Terceira, quarta, depois vem quinta, tá? E essa aqui é a marcha ré. A marcha ré ela é feita justamente pela luva também da segunda marcha aqui. Então a luva, quando ela tá em neutro aqui, ela faz o engate. Os garfos estão aqui, ó. Aí aqui faz a ré, subiu, ó. Beleza, ré. Aí você desengata aqui. E esses outros garfos aqui faz a primeira, segunda, e aqui a terceira e quarta e quinta, né? Que faz, só pra todo mundo entender, que quando você tá lá no carro, lá dentro engatando as marchas, já põe primeira, beleza? Você vai aqui, engata, tal, terceira, quarta, quinta e ré. Então o sistema é isso daqui. É um sistema top. Pra quem tem curiosidade de entender como é que funciona um câmbio mais ou menos aí, isso aí. E aqui é a coroa e pinhão. Essa aqui é a coroa, o pinhão tá aqui embaixo, né? Então é isso aí. Esse carro aqui deu problema naquele rolamento lá dentro, lá, ó. Que aconteceu, o rolamento estourou e esse eixo começou a trabalhar com folga. Então o carro chegou andando, mas com barulho, como se tivesse alguma coisa raspando. Então esse conjunto inteiro aqui, ó, ele ficava raspando assim, ele ficava andando de lado assim, e aí fazia esse barulho aí. Barulho bem chato aí, que só por causa do rolamento teve que desmontar tudo.